Nessa guerra desleal entre criminosos bem armados e polícia acuada, uma revelação exclusiva. Coletes à prova de bala usados pelos PMs do Paraná não absorvem o impacto dos tiros. Segundo a denúncia, os coletes estão sendo reciclados depois de vencidos. Um teste comprovou a inutilidade dos coletes que estão sob suspeita. Estas imagens exclusivas registraram a chegada de surpresa de policiais civis nesta fábrica. Costureiras fazem ajustes finais em coletes à prova de bala, usados por policiais militares. Um equipamento indispensável para quem arrisca a vida todo dia. Por isso, a gente leva um susto quando vê o resultado do teste feito com os coletes. Depois do tiro, olha só como ficou o colete. A bala atravessou o material e parou aqui na plastilina, que é o que segura o teste. Com certeza, o policial aqui possivelmente já estaria morto. Uma denúncia levou a Polícia Civil do Paraná e o Exército até essa fábrica de produtos de segurança. Ela fica em Almirante Tamandaré, perto de Curitiba. A fábrica tem autorização para produzir algemas, mas, na verdade, funcionava como um centro de recauchutagem de coletes. Segundo a denúncia, policiais militares estariam usando coletes com o prazo de validade vencido. Garantia, 5 anos. Foi um policial militar que estava completamente revoltado com essa situação, pois ele teve que entregar o seu colete e recebeu o mesmo, um prazo de validade superior que aquela, com a mesma data de fabricação, inclusive com o mesmo número de série. Foram apreendidos 545 coletes. As peças eram reembaladas e voltavam para a Polícia Militar, com prazo de validade maior. O colete, que tinha 5 anos de garantia, passava a ter 6. Esta é uma amostra do material que foi apreendido pelo Exército e pela Polícia Civil do Paraná. Perceba que esse colete foi fabricado em fevereiro de 2011, valia 5 anos, portanto está vencido. A empresa fazia o seguinte, colocava essa nova capinha com a etiqueta dando uma nova validade, 6 anos. Depois disso, eles fechavam o colete com a nova etiqueta e isso voltava para as ruas como se fosse regular. Esse policial, que não quer mostrar o rosto, confirma a denúncia. Segundo ele, a PM recolheu os coletes e devolveu dias depois. Como é que foi esse pedido de entrega do colete pelo seu superior? Solicitaram que todos os policiais entregassem os coletes para fazer o recall. Isso foi uma ordem do comando? Uma ordem, isso. Por conta de que pesquisaram e descobriram que o colete não dava a segurança que deveria dar. E precisava ser revista o poder de defesa dele. Os coletes apreendidos foram testados pela Polícia Civil com tiros de vários calibres. O Domingo Espetacular acompanhou a perícia com exclusividade. O resultado é preocupante. Depois de 6 tiros de 357, olha só como ficou o colete. Isso aqui é a representação do corpo humano. É dessa forma que ficaria o peito do policial. Podemos ver aqui, ele realmente chegou a transpassar, bem no meio do peito, que seria a localização praticamente do coração. Coletes à prova de bala são revestidos com aramida. Esse tecido de fibras sintéticas que chega a ser 7 vezes mais resistente que o aço. Mas a aramida perde a resistência ao longo do tempo. O prazo de validade tem que ser respeitado. Depois do prazo de validade, o colete perde a capacidade de amortecer o impacto de um tiro e segurar uma bala. Por isso, essa portaria do Exército, que controla esse tipo de produto, determina a destruição dos coletes com prazo de validade expirado. Segundo a polícia, alguns coletes também foram recauchutados e ganharam uma nova camada de aramida, outra irregularidade. O Exército proíbe o recondicionamento ou a reutilização do colete à prova de balas com prazo de validade expirado. Este especialista em segurança explica o perigo de usar um equipamento tão importante nessas condições. coloca em risco a vida de um profissional de segurança pública. Ele vai para as ruas com uma falsa sensação de segurança. Isso é nítido, é claro, está colocando em risco um profissional de polícia. Em nota, a empresa informou que não trabalha com coletes balísticos e que cedeu o espaço para o trabalho de manutenção dos coletes com o intuito de ajudar a polícia. A empresa que produziu os coletes fica em São Paulo. Segundo os investigadores, essas planilhas apreendidas na fábrica onde os coletes eram adulterados confirmam. O comando da PM recolhia as peças. São termos de entrega de coletes para a revisão. Cada um deles traz o número do batalhão, a relação de coletes e as datas de fabricação, a maioria de 2010. Como os coletes têm validade de 5 anos, isso comprova que eles já estavam vencidos. Alguém da Polícia Militar levava esses coletes nesta empresa, lá eram abertos, costurados, tinham 3 costureiras que estavam presentes lá, 2 costureiras e um outro rapaz, que inclusive foram levados à delegacia para prestar depoimento e informaram exatamente isso, que estão fazendo essa situação desde novembro do ano passado. Nesta sexta-feira, o coronel João Francisco dos Santos Neto, responsável pelo setor da PM que compra os coletes, prestou depoimento ao delegado que investiga o caso. Segundo ele, os coletes não apresentam irregularidades. Na minha opinião, não. Estão todos em condições de serem utilizados. Quando comprou os coletes, a PM do Paraná pagou R$ 750 em cada um. O valor do colete novo não foi informado, mas se sabe que a recauchutagem estava sendo feita de graça. O comando da Polícia Militar não respondeu aos pedidos de entrevista do Domingo Espetacular para esclarecer o assunto. Já a Associação dos PMs faz um alerta que interessa muito aos 12 mil policiais militares do Estado. Nossos policiais estão correndo risco de vida. Como um policial militar vai poder prestar a segurança para a população se eles não estão seguros? Quem deveria oferecer segurança, hoje, tem medo. Agora eu fiquei muito preocupado. Eu acreditava plenamente que estava seguro. Que colocando meu colete, se eu fosse... atingido pelos disparos, estaria protegido, mas infelizmente não. Creio que talvez quando chegar aquela ocorrência mais perigosa, o pessoal vai chegar com o pé um pouquinho mais para trás, analisar melhor o terreno, para ver se consegue chegar em segurança. A Polícia Civil, que investiga a denúncia, quer saber quem deu a palavra final para reaproveitar os coletes em vez de comprar novos. Tem que ser investigado isso, né? Eu imagino que quem é responsável por isso, sei lá, se tentou tirar alguma vantagem em cima, vai ter que ser responsabilizado.